E o reboot do reboot de Hellboy já tem ator escolhido. Será que é uma boa ideia voltar com esse personagem? Depois da vinheta, a gente discute sobre isso. Segura aí. Olá, sociedade de consumo pop. Estamos de volta. Esse é o Mais Uma Coisa no canal Quatro Coisas. Sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. E eu convido você a ser membro desse canal, porque os membros desse canal estão concorrendo a esse Cavaleiro de Ouro de Leão, lacrado, original e raro, que vai para sua casa junto com um brinde surpresa do Quatro Coisas. Para participar, é só ser membro, tá automaticamente participando. Quanto mais nível de membro você tiver, mais fácil é levar essa raridade para sua casa. Vamos falar de Hellboy, porque o ator Jack Kesey foi confirmado para o papel de Hellboy no reboot. Depois do John Pierman, depois do David Harbour, agora é a vez de Jack Kesey ser Hellboy. Não é um ator muito conhecido. Você deve lembrar dele de Deadpool 2, ele é o Black Tom Cassidy. E tá confirmado como Hellboy, filme que deve começar já a produção, tem filmagens na Bulgária agendadas. Vai ser dirigido pelo Brian Taylor, que já foi responsável por Motoqueiro Fantasma, O Espírito da Vingança, que eu não sei se é um bom sinal. E vai tentar reiniciar o Hellboy agora com uma outra roupagem, com uma outra tentativa de fazer esse personagem funcionar no cinema. O Hellboy originalmente foi adaptado pelo cinema em 2004 pelo Guillermo del Toro, com Ron Perlman no papel principal. O filme foi bem aceito pelos fãs, foi bem aceito pela crítica, mas não foi lá um estouro de bilheteria. Mas o suficiente para uma continuação. Em 2008, Hellboy e o Exército Dourado foi lançado, também dirigido pelo Guillermo del Toro, escrito por ele, e também não faturou tanto. Foi um filme que foi bem aceito pela crítica, mas também não chegou a uma bilheteria excepcional. Pro terceiro filme, que estava agendado para fechar a trilogia, o Guillermo del Toro falou assim: cara, nós estamos vivendo agora em outro nível. Já saiu o Cavaleiro das Trevas, do Batman, do Nolan, já saiu o Homem de Ferro, do John Favreau, com o Robert Downey Jr. Agora, para eu fazer um terceiro Hellboy, eu vou querer 200 milhões de dólares. Aí o pessoal do Universal virou para ele e falou assim: não, não dá. Não dá para bancar essa grana. Não dá para bancar essa grana. Aí o filme não rolou, o Guillermo del Toro saiu, ele já tava virando um grande diretor nessa altura, por isso que ele queria também mais grana. O Guillermo del Toro saiu e o projeto foi cortado. Engraçado que o primeiro Hellboy é da Sony, o segundo é do Universal, e o terceiro vai ser da Lionsgate. E o terceiro vai ser um reboot com o David Harbour saindo de Stranger Things, que o David Harbour é a melhor coisa daquele filme, e a única coisa boa daquele filme, aliás, que o filme foi pessimamente recebido pelos fãs, pessimamente recebido pela crítica, e foi uma bilheteria horrorosa. Então, já não funcionou. Engraçado é que o Hellboy, que é uma criatura do inferno, que tem esses elementos de bruxaria, de horror, do sobrenatural, as versões do Guillermo del Toro, que foram bem aceitas pelos fãs, são PG-13. Já esse do David Harbour entraram naquela onda de: não, vamos fazer um filme mais sério, mais adultão. Vamos fazer rated R. E você vê que o rated R nem sempre é sinal de mais qualidade pro filme. O Guillermo del Toro conseguiu tirar do Hellboy coisas muito mais interessantes no PG-13 do que foi feito com a última versão do personagem, que não foi pra frente mesmo, nem sinal de continuação, desistiram de vez. E agora a Lionsgate pega, então passou da Sony pra Universal pra Lionsgate, igual a batata quente. A Lionsgate vai voltar com esse personagem, com esse ator não tão conhecido, pelo menos dos três é o menos conhecido. Claro, vai usar um monte de maquiagem e o ator fica irreconhecível, mas mesmo assim, o Hellboy tem que ser um ator muito interessante para interpretá-lo, porque é um personagem difícil. Esse cara é desconhecido, esse diretor também que tem bons trabalhos, mas também não é um grande diretor, tá pintando um filme mais barato. Não é o filme que o Guillermo del Toro queria fazer, de 200 milhões de dólares. Deve ser um filme barato, deve ficar por volta de 100 milhões, com esse elenco que tá surgindo. E a história se passa nos anos 50, com o Hellboy, mais um agente especial daquele departamento de investigação sobrenatural, eles investigando uma comunidade dos Apalaches, que nos Estados Unidos é um estereótipo do Hillbilly,
sabe, Redneck, Homens da Montanha, aquele caipira descalço, com suspensório, aquele típico estereótipo. E essa comunidade vai ser assombrada por bruxas e liderada por um demônio. E o Hellboy precisa resolver aquela questão, sendo que esse demônio, o Crooked Man, que dá nome ao filme, o Crooked Man é parte da história do Hellboy. Tem laços com o passado do Hellboy que vai ser descortinado, revelado nesse filme. Uma sinopse legal, típico de Hellboy, uma investigação sobrenatural em um local estranho. Interessante ser no passado, vai ser um filme de época, se passar na década de 50, 70 anos atrás. O Hellboy, ele é um personagem que ainda não caiu no gosto do público geral. Talvez por ser um personagem demoníaco, talvez por não ter um rosto humano, ou por ele ser bastante estranho, com aquela mão gigante, o Hellboy nunca entrou realmente no imaginário da cultura pop do público geral de cinema. Nunca foi um grande sucesso de bilheteria, nunca chamou muita atenção. E eles vão tentar finalmente fazer esse personagem render dinheiro do público que não seja de nicho, os quadrinhos que já conhece, gosta desse tipo de filme. E os críticos já estão conquistados, de certa maneira. Nos primeiros filmes do Hellboy, os críticos já entenderam qual é a parada. Não é uma má vontade dos críticos. Teve críticas negativas desse último Hellboy, que realmente é uma porcaria. Foi um filme que torrou dinheiro e não fez nada de interessante. Não tem nada de interessante naquele filme. Nem no texto, nem na história, nem nos efeitos especiais. Nada funciona além do David Harbour. Daí é uma aposta ousada. E eu acho que um orçamento menor reflete a ousadia dessa aposta. Quem que vai querer colocar dinheiro num filme que teve o resultado que teve anteriormente? Eu acho que eles devem voltar pro PG-13. Não faz sentido insistir no Rated R, sendo que os exemplos mostram que o PG-13 pode funcionar com esse personagem. Inclusive, o PG-13 está cada vez mais ousado, está cada vez mais na beira do precipício. Estão conseguindo fazer coisas bastante avançadas na classificação PG-13. Os sensores estão mais suaves com certas coisas. Passa um palavrão aqui e ali, passa um sanguinho aqui e ali. O Hellboy não precisa mais do que isso, na verdade. São criaturas sobrenaturais e não são seres humanos morrendo ali. Então arranca a cabeça de monstro, tanto faz. E eu espero que dê certo. Porque eu não acho que é um personagem fácil de cair no gosto do povo. Do cara que chega no cinema e fala assim, olha lá, Hellboy, vamos ver. Né? Talvez na insistência vá. Na insistência acaba virando um personagem conhecido. E chegue a uma bilheteria mais frondosa. Mas vamos acompanhar. Qualquer outra novidade sobre Hellboy, eu vou falar pra vocês. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Seja membro. Até mais, até breve, até já. Tchau.